que o senhor vê na televisão, no programa do presidente? Tudo colorido, todos com dentes, artistas milionários. Se é essa a sua realidade, então vote neles. PSDB, PT, qualquer P, sempre estiveram juntos. É falsa a briga entre eles. Agora, se o senhor não aguenta mais ver menor abandonado na rua, tóxico, crime, tudo que não presta aumentando, se o senhor quer expulsar para sempre esses patifes do poder, só existe uma opção. Vamos defender a nação brasileira. Meu nome é Enéas. Vamos defender a nação brasileira. Meu nome é Enéas.